bem-vindos a este estádio. Ultimam-se os preparativos para dar início a mais uma partida. Bem-vindos, estou de novo com Pedro Sousa e ao meu lado tenho Luís Freitas Lobo. Olá, Luís. Olá, Pedro. Estão duas grandes equipas frente a frente. Grandes jogadores. Tem tudo para ser um grande jogo. Intenso e objetivo, sem receio de arriscar o remate. Podemos ter aqui um grande jogo. Embora.
Oriente. Coloca junto à lateral. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Recebe em boa posição. Que belo e novo de bola este golo! Sim, esta equipa nunca se deixou abater mesmo a perder. Fez tudo bem. Está de volta à discussão do resultado. Estava de cara para a baliza, sem ninguém para impedi-lo, só podia dar golo. Aqui o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. Tentar bater direto.
são jogadas muito importantes, podem definir o resultado de um jogo. Pode daqui chegar um empate. Passe de longa distância. Delon. Ele entra com tudo. Tenta isolar o colega. Passe muito perigoso. Joga-se na extremidade do campo. Pode ficar em boa posição com este passe. Lasner. Vira o jogo mais à esquerda. Não consegue fazer o passe a rasgar. Dá um cálculo, ganha força do passe e se enquadrar com a desmarcação do colega. Está a demonstrar muito caráter, nunca desiste de chegar ao golo. Esta quase que furava as redes. Sim, foi um remate rebelde, plena de força, a bola a bater no fundo das redes. Houve muita ansiedade na disputa.